Bom, eu tenho aqui esse envelope, tem dentro, obviamente, alguma coisa, eu vou deixar ele de lado. Depois a gente vai falar do envelope, tá bom? Vocês conhecem Nai? Mais ou menos. Conhece Nai? Depende. Rainha Rei, sim. Mais ou menos. Mas não importa. Ah, mas, na a verdade, gente pode confundir o nome. Mas... Na verdade, não importa muito, não. A gente vai jogar o que for, porque só uma ligação. O ilusionista, ele é famoso por manipular barato. Eu não sou bom, mas ninguém acredita em mim quando eu falo, eu realmente não sou. Como eu falei, eu não trabalho, eu só trabalho com a mente das pessoas. Então baralho pra mim não faz muita diferença não, se eu pego baralho, manipular ou não. Mas pra não deixar nenhuma dúvida, eu vou dividir em dois. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir pra, se tivesse alguma ordem aqui, vocês vão tirar. Mistura aqui, por favor. Isso. Ah, eu podia ser um dealer agora. Olha só, não, assim mesmo, em cima da minha mesa, em cima da mesa. Porque mas eu vou fazer eu quero o seguinte. Ok, vai levanta. Aí tá, levanta um bolinho de cartas. Vamos deixar tudo bem bagunçado. Aqui, ó, vou virar essa bolinha. Deixa aqui, não, pode deixar aqui. Mistura com o que ela levantou. Isso. Pega um bolinho também, qualquer bolinho que você quiser. Pega um bolinho, pode pegar a carta. Isso. Perfeito, ó. Virando aqui em cima. Mistura bem. Para deixar tudo muito misturado, certo? É. Pega mais um bolinho. Tem dinheiro de vira. Não, não tem certo. Mistura e joga no dela. Você pegou esse, joga no dela. Mesma coisa aqui. Pega o bolinho, levanta, vira. Ótimo. Bom, o que aconteceu? Misturou. O que aconteceu? Tirou de qualquer ordem, deixou completamente bagunçado, certo? Eu vou juntar aqui as cartas. Só junta, não tira da mesa não, só junta suas cartas assim. Perfeito. Exatamente. Isso. Daqui? Isso. Perfeito. Não tem problema não. Ó, juntamos. Cadê a caixinha? Vamos ver como é que isso aqui... Vamos ver como é que terminou. Deixa eu abrir o baralho de faixa aqui. Escorregar um pouquinho. Mas a gente vai tentar ver. Vamos contar quantas cartas... Concorda que eu não tenho controle disso aqui? Quantas cartas ficaram viradas para cima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22 cartas. Certo? Lembra do envelope, né? Envelope. Eu já sabia que isso ia acontecer. É que é interessante. Prevendo o futuro. Tá vendo? Às vezes eu prevejo antes da coisa acontecer. Lê a minha mão. 22 cartas terminarão viradas pra cima. Mas interessante não é isso. Interessante tá aqui, ó. Das cartas que ficaram viradas para cima, 12 serão vermelhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vamos ver aqui, 12. Tá. Certo? Para terminar, para finalizar, todas as cartas pretas viradas para cima serão ímpares. 9 é ímpar, 5 é ímpar, 3 ímpar, as ímpar, valete ímpar, 7 ímpar, é tudo ímpar, certo? Ah, é verdade? Exceto 8. Ah! Legal, né? Muito legal! Valeu! Eu não controlo nada. Vocês que controlam tudo, tá vendo?